Estamos aqui novamente, posto Décio. Vai vendo. Só o ouro, esperar a cristal vir ali. Acelerar, faltando um pouquinho para chegar na entrega. De madrugada nós demos uma parada aqui para não parar já na porta do cliente. E tudo certo, né? Postar um filé aqui, ó. Aí só o ouro, só motivo de acelerar e jogar mais um no chão. Sempre aí, com certeza, gratidão a Deus aí por tudo, por toda a oportunidade. Vamos que vamos, né? Ai, rapaziada, lugar top aqui, hein? Cê tá doido. Que vamos, rapaziada. Agora só motivo de acelerar até chegar ali na entrega. Olha lá o carro devidamente estacionado. Você não falou que é os últimos a sair do parque do posto? Você tá doido. Vamos que vamos. Agendado pra 8 horas ali. O Muk. Jogar a carguinha pro chão e ficar lindo, chique, bacana. Oi, Tiva. Vamos. Tudo certo, abati pneu e amarração. Cê tá doido. Nem mexeu a lona, nem choveu. E o pretinho básico, filho. Pode rodar de noite, pode rodar 500, 600 km. Não muda não, não mexe. Agora tem uns pretinhos que você passa e sai na pista. Apaga os pneus. Oxi. Só vamos acelerar novamente. Graças a Deus, mais uma chegadinha abençoada. Mais um contratinho finalizado. Só o ouro. Positivo. Vamos nessa aí, ó. Carguinha chegou em perfeitas condições, lonada. Passei só o lonil aí. Não pegou chuva nem nada. Tudo no jeito aí. Ó a cargona. Mais de meia carroceria vazia. Bem na beira da pista aqui, bem fácil acesso. Agora é só se apresentar ali pra poder ver a liberação pra entrar, desenlonar e descarregar e correr atrás de mais alguma coisa. Olha o granuleiro aí, ó. Curtiu? Vou na portaria ali agora. Se apresentar. Beleza, galera? Estamos aqui dentro de uma firma em Uberlândia. Você tá doido, foi tão correria ontem. Descarreguemos lá a máquina na hora do almoço ainda. Cristal fez um macarrão, fez umas coisas, mas nós tava procurando carga, né? Às vezes a gente no começo é muita correria. Procurando carga, não gravei nada de vídeo, não mostrei, nós almoçamos. Aí achei uma carguinha disso aqui. Tem agenciador lá de perto onde nós mora lá. Lá de Salto. Mandar um abraço aí pro Lucas aí. Se inscreveu no canal já, tava acompanhando no Instagram. Só que é duro, eu tô com a carguinha pra carregar lá em Contagem. Contagem ou BH, vai saber. Aqueles lados lá. Eu achei um frete lá, daí daqui pra lá. E vazio é duro, né? Tem quem vá, né? Igual eu falo, eu até assisti o último vídeo do Meet. O cara tendo carga, ele subiu mais pra cima lá e voltou vazio. Tem lugar que é muito ruim de carga, né? Esse dia não tá tão bonzão também. Mas daí eu falei, ah, vou carregar esse farelo aqui nessa empresa.
Eu já ganho pra ir pra não invasir, sobra um pouquinho, né? Já vou carregar lá no domingo. Mas eu já tô desde ontem, que era. Ontem era quinta, hoje sexta. Hoje é sexta tarde. Esperando ainda pra carregar. Pra ver se eu descarrego no sábado lá. Tem que descarregar lá no sábado. Pra daí dar boa. E lotado aqui, graneleiro, truque. Aí por isso que eu nem gravei nada. Agora eu tô gravando, tô dentro da empresa. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco aqui como funciona. Eu vou ver agora aqui como que vai ser o negócio da minha vez aqui. Que tempo que demora pra carregar. Primeira vez que você carrega aqui? Primeira vez que eu venho aqui, patrão. Que carrega até que horas? Sacado ponto estende vai até 7h30. 7h30? É. E aí amanhã começa que hora? 7 horas. 7. Ronaldo. Oi. Vai carregar pro Vinícius Assis Veloso? Isso. Transportadora vai ser SR Transporte? Acredito que sim. Tava escrito Lucas lá. Então, o seu truque é 23, é o peso bruto, né? É. Se for ter mais chamada hoje, você é o primeiro. Então, você amanhã, você vai ser o primeiro. Se não chamar hoje, amanhã eu sou o primeiro? É. Subiu 5 paramentos. Hã? Subiu 5 caminhão em Satara. Então subiu 5 hoje, provavelmente não vai mais não, né? Só na guarda aí, ó. Fazer o carregamento. Vamos ver que hora nós sai daqui, hein? Lá vou eu, rapaziada. Uma coquinha de 1 litro, uma marmitinha. Bora almoçar, né? Almoçar. E eu tava lá na outra fila. Os caras lá parou pro almoço. Ele falou, não, volta pra cá que você vai carregar. É ali agora. Esperar carregar ali, depois já sou o próximo ali. Enquanto isso, comer uma marmitinha aqui dentro da cabine. Ver se até de noite não é liberado. Dá 600 e tantos km lá pra onde eu vou. Tem que saber qual que é o nome da cidade certinha lá. Depois correr pra carregar mais uma. É aquele estilo muriçoqueiro, né? Nem descarregou uma, tá pensando na outra. Mas é como que o Mitch fala, né? Positividade, positividade. E dá tudo certo, né? Nós fazendo os projetos, os planos. E Deus é que abençoa. Aí, ó. Jogou o forro aí, coisa. Vamos que vamos. Aqui na empresa aqui é só carguinha de balança. Aqui é os caras que passam a lona aí. Mas na marra não. Daí o cara tinha saído pra. O cara tinha saído pra almoçar. Desci pra cá, eu vou ver se eu abro essa lona, a gente que essa carga. Pelo menos já entreguei a nota ali pra adiantar já. Só o ouro. Carregadinho, 14 toneladas. É, rapaziada, não tem boca não, viu? Olha o patião aí, ó. Só terra, louco. Peguei uma nota aí, tudo certo. Cara, quem não sabe amarrar é duro, velho. Quem não sabe amarrar é duro. Você não tá entendendo não. Uma hora e pouco marrando, jogando a lona aqui. Pra ficar bem, mais ou menos. Ver se não voa a lona. Olha a carguinha aí, ó. Você tá doido. Olha a carguinha aí. Ah, acabou a corda. Eu tô com outro rolo de corda branca aí, galera. Essa corda só deu fazer só um X aqui, só. Fiz um Xzinho aí. E boa. Dale, dale. Aqui pra ali, pra ligar, é só 700 km. Se não me falha a memória. E vambora. Cê tá doido, carradinha vai massa, fé em Deus. Foi dada a largada na corrida maluca, hein, rapaziada. Descarregamento amanhã no sábado. Ali no. Como que é o nome? Bom Jesus do Amparo. Bom Jesus do Amparo. Cê tá doido. Deus quiser dar tudo certo aí. Deus no comando, aquela proteção divina. Ó a van aí, ó. Você tá doido.
parar no posto, tomar um banho, ficar de boa. Mais tardinha nós já acelera aí na noitada aí pra ficar chique. Aqui vamos. Jogando, botando o carro pra correr, hein? Vamos que vamos. Daqui a pouco ali Santa Juliana. É o piseiro aqui, ó. Tem boca não. Filho. Os caras se jogam e pula, come. Ave credo. Só no embalo, só no embalo. Vamos que vamos. Dar uma paradinha ali no posto, tomar um banho, jantar e se acelerar pra amanhã também, Deus ali, hein? Jogar no chão. Quem canta é ele, viu? Tá entendendo não? Pensa numa muriçoca pra piar o escapamento. Tá só no canudinho ali. Imagina quando fazer um escapamentinho massa, né? O esteleixo é top, porque eu só tirei a sanfona, não precisa fazer nada. O bicho canta lento. Vai que vai. Posto Cabral. Santa Juliana é show. Gostei da janta aí, tomar um banho, jantar e coisa arada. Depois né, da sequência aí na correria. Positivo. Só o ouro. Vamos que vamos. Segura aí pra mim. Hoje eu vou sair certo, né? Não sou ficar fazendo cagada não, filho. Tá vendo sair errado, galera. Mas tava vazio. Hoje tem gente. Vai sair aqui e tá, tal. Pega ali. Você entrou direto? Oxi. Olha o que você deixou um preto lá, galera. Meu Deus. Se fosse que só dá os carros qualificados, né? Só os top de verdade. É show. Que vão, rapaziada. Dei uma paradinha aqui no, na praça de pedágio. Dar uma conferidinha no carro, né? Pra ver como é que tá. Pegar a marretinha, dar umas batidinhas no pneu. Aí, ó. Posto Circuleiro. Você tá doido? Só uns tequinhos. O carro tá no grau. Olha a carguinha. Ah, quem fez calo nas mãos fui eu, viu? Amarrando essa carga, não dou conta não. Tem que aprender e tem que ajeitar, porque falar pra você. Tudo certo. Graças a Deus aí. Acontecendo. Deus no comando sempre. Vamos que vamos, acelerar novamente. Vamos nessa, galera. Graças a Deus aí, mais uma noitada aí que nós vai pedindo a Deus a proteção. Que vem iluminar e guardar aí nossa caminhada, nossa correria. O cliente nos aguarda ali pelo primeiro horário ali pra dar tudo certo, com fé em Deus. É assim que eu falo com a minha esposa, né? Na verdade que eu sempre fui sonhador. A sorte nunca me ajudou, mas Deus nunca me abandonou. Sonho de criança, realidade maluco. É de madrugada, minha cristã vai do lado ali dormindo. Já vai tomando ali atenção e o cuidado. E a 262 é o piseiro, viu?
Tá tudo certo, fé em Deus. Puxou o carro, parece uma moto. Tu é doido, tá vesgo do farol. Tô pensando de comprar uma barra de LED igual o Gauchinho pôs no fuscão dele ali. Jogar em cima do Integrima. Que passa de escaninha com o farol, meu Deus. Eu quando já vejo um carro na distância assim, um carro, um caminhão, eu já apago os farol alto. Para não incomodar, tem um povo não apaga não. Aí demora, mas tem uns que apagam, tem uns que nem apagam. Cruza de um lado pro outro, nem apaga, sabe? O povo é complicado, reduzir a velocidade, tem uma dobra aqui. Dá uma jogadinha na reduzida pra ficar bacana. Acho que tem um radar aí, ó. Vai saber. 60, tem que matar a carreira toda, hein? Você tá doido. Então, tô pensando bem de colocar uma barra de LED igual aquela que o Gauchinho colocou em cima do T-Clima. Tô rodando bastante à noite, eu imaginava mais rodar mais de dia pra conhecer mais lugares e coisas. Mas findou com as cargas que eu tô pegando aí, tô rodando mais à noite. Aí colocar aquilo lá, porque lá ajuda, né, meu? Você rodando assim, num lugar desse aqui, ó. Não conheço as descidas, não conheço as curvas. Então ajuda e é por segurança, né? Você bate aquele farol lá em cima da gabine e vai mandar é longe. Vai ter como você se programar, você se adiantar numa descida, numa curva aí. Deus vai ajudando. Aí, você tá doido, a cabeceira da ponte aí, ó. Meu Deus. Ribeirão Estiva. Ai, você tá doido. Estelinha, vai que vai. Chega, desaprega. A pele sai tudo osso, o osso sai da pele, sei lá como é que fala. Tá bom. Vamos que vamos.